Olá, gente, meu nome é Richard Baker. Eu sou a Juliana. E a gente mora na floresta do Lobo Branco. E hoje a gente tá com bastante frio, então a gente decidiu fazer uma lareira de chão, ou lareira canadense, né? Porque é um lugar agradável ficar aqui do lado de fora e receber alguns amigos. Então a gente vai mostrar todo o processo. Ó, a gente comprou aqui algumas coisas pra fazer algumas coisinhas. Aqui são britas, a gente vai fazer de pouquinho lá. Por quê? Porque tipo, é muito cara a brita, o caminho para carregar a brita é muito longo, é muito penoso, então a gente vai fazer com saquinhos. Vamos comprar toda semana um saquinho e vamos colocando direitinho. E areia também para fazer o trabalho ali na churrasqueira. Tá aí o nosso resultado, a nossa lareira de chão ou lareira canadense. As luzinhas que a gente colocou ficou super bonitinha. A Juliana fez com todo o carinho do mundo essas ligações elétricas, montou a luzinha e a gente gostou muito do resultado, ficou muito bom. E esse foi o vídeo sobre a nossa lareira de chão, que a gente até recebeu alguns amigos aqui, gostaram, já fizemos a experiência, deu super certo. E ficou bem bonitinho e bem aconchegante. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, bota um curtir, se inscreva no canal E deixa um comentário, diz o que você achou aí do vídeo, se ficou legal ou não. Até o próximo vídeo. Até mais!